academia e cuidados com o cabelo, como lidar? Bem comigo. Oi, gente! O vídeo de hoje foi um vídeo muito pedido por vocês. Na verdade, é um vídeo que vocês me pedem há muito tempo já, assim. Eu sempre recebo mensagens pedindo esse tipo de vídeo, que é falando sobre como cuidar do cabelo fazendo exercício físico. Como que eu cuido pra ir, antes de ir, a hora que eu chego. Pode lavar todo dia? Devo lavar todo dia? Não pode? Enfim, são muitas dúvidas que vocês têm, que eu também tinha. Mas eu vou compartilhar com vocês como é a minha rotina, como você pode ter a sua rotina de forma que o seu cabelo fique saudável e bem cuidado. Cuidado, tá bom? Então já clica muito aqui no gostei, se inscreve no canal pra acompanhar os próximos vídeos e é isso, vamos lá! Antes de tudo, eu preciso dizer que isso varia de pessoa pra pessoa. Cada organismo é de um jeito, algumas pessoas soam mais, outras menos. E depende muito também do exercício físico que você faz e da quantidade de vezes que você faz na semana. E outro fato também é que você que vai descobrindo aí qual que é a melhor forma de você cuidar do seu cabelo de acordo com a sua rotina. Aqui eu só vou compartilhar com vocês a minha rotina, dar algumas dicas, mas isso é algo muito pessoal. Você vai vendo ali no seu dia a dia. Eu pesquisei algumas coisas e também assisti um vídeo da Sara Oliveira. Eu vou até deixar o link aqui na descrição, em que ela conta um pouco da rotina dela. É bem legal porque ela faz exercício físico todos os dias. Eu faço só 3 vezes na semana. Ela tem o cacho mais aberto também. Então é muito legal porque ela conta como que ela faz ali. E ela dá várias dicas muito legais também. Então eu indico muito o vídeo dela. Vai estar aqui na descrição. Mas vamos lá que eu tenho 8 dicas. E no meio delas eu vou contando também como que é a minha rotina. A primeira dica é você seguir uma rotina com produtos liberados. Se você não sabe muito bem o que é, tem um vídeo aqui no canal em que eu explico melhor. Os produtos liberados agridem menos o cabelo. Né? O shampoo sem sulfato, mais leve, mais hidratante. É legal, porque se você precisar lavar o cabelo mais vezes, não vai ter tanto problema assim, porque você não vai estar usando muito sulfato e tal. Então, se você faz exercício físico, tenta fazer essa rotina liberada, que eu acho que pode funcionar. Ultimamente, eu tô seguindo a rotina liberada. Eu não sigo a risca, porque eu sempre gosto de testar alguns produtos que não são, né? Sempre tem novidades. Mas eu tô tentando seguir e eu tô gostando bastante. Segunda dica, que eu acho que é uma das mais legais pra quem faz exercício físico, que é fazer co-wash. Se você não sabe o que é co-wash, é uma técnica ali mais voltada para os produtos liberados, né? O co-wash é você lavar o seu cabelo com um condicionador limpante. Os condicionadores limpantes não são shampoos, eles não fazem espuma de forma alguma. Realmente tem essa textura de creme de condicionador, mas ele tem agentes limpantes. São agentes limpantes mais leves, mas que ajudam a limpar ali o suor, a gordura, porque o suor, gente, ele tem sal, tem gordura. O co-wash limpa sem agredir, sem ter um shampoo ali para ressecar. Eu fazia muito co-wash quando eu comecei a natação, inclusive eu não estou mais fazendo natação, pra quem ficou perguntando. Não me adaptei muito bem, né, na minha rotina. Continuo seguindo só fazendo academia mesmo, a malhação. Eu fazia muito co-wash na natação, porque toda vez que eu chegava, eu tinha que tirar o sal, né, o cloro ali da piscina. Então, pra não ficar lavando toda vez, eu fazia o co-wash, né. E é maravilhoso, porque não resseca o cabelo. Uma dica de produto co-wash é o multi da Salon Line, tá bom? 3. Use penteados pra ir na academia. Eu sei que tem gente que gosta de ir com cabelo solto, até mesmo pra não estragar os cachos, né, pra não prender e desfazer os cachos. Mas, se você vai com o cabelo solto, pode acontecer de você suar ali no corpo e o seu cabelo grudar no suor, enfim. Talvez não seja tão legal, né, porque vai vir ali sal e gordura do seu corpo pro cabelo. Então, às vezes, fazer um penteado é melhor, é mais prático, você vai ficar mais confortável e vai até ajudar você sentir menos calor, né, e você vai suar menos. Existem vários penteados que são legais pra academia. Geralmente, eu vou com esse puff aqui, ó, que eu tô aqui agora. Ou rabo de cavalo, né, enfim. Ou um coque também. O coque é bem prático, fica bem fresquinho. Você pode ver qual que é o penteado que fica melhor pra você. A Sarinha também, que eu falei, mostrou alguns penteados que ela usa pra fazer exercício físico, que são bem legais. Você tem o cabelo tipo 2, 3, você vai gostar das dicas dela, tá bom? Dica número 4. Vê ali quantos dias que você faz exercício físico na semana e encaixa ali os melhores dias pra você lavar o cabelo. Por exemplo, eu faço exercício físico 3 vezes na semana e lavo o cabelo 2 vezes na semana. Então eu sempre tento ver qual que é o dia que eu não suei tanto. A verdade, gente, é que assim, eu sou péssima pra suar. Eu não sou muito na academia, tanto que até quando eu corro, eu fico muito vermelha, eu me esforço, mas eu não sou. Minha irmã acha isso muito estranho, muito engraçado, mas comigo é assim. Tem gente que sua muito mais, que realmente não aguenta, quer lavar o cabelo ali na hora, mas eu consigo lavar o cabelo só 2 vezes na semana, mesmo indo na academia 3 vezes. Então não tem um dia certo, eu sempre vou vendo ali qual que vai ser o melhor dia. Teve
teve um treino que eu suei mais, eu gosto de lavar depois, enfim, eu vou olhando e adaptando e no final dá tudo certo. Por exemplo, a Sara falou no vídeo dela que tem um dia à noite, tipo numa quarta-feira à noite, exemplo, ela faz uma atividade física e no outro dia pela manhã ela faz outra atividade física. Ou seja, ela não vai lavar o cabelo após aquela atividade física da noite. Ela vai esperar ali durante a noite e lavar somente após aquela atividade física da manhã, porque senão ela vai lavar o cabelo ali duas vezes e não vai adiantar de nada, entende? Então tenta adaptar aí de acordo com a sua rotina. 5. Se você suar muito, muito mesmo, não deixe de lavar. Porque, como eu falei, o suor, ele tem sal e gordura. O sal, ele resseca o fio do nosso cabelo e a gordura ali, principalmente no couro cabeludo, né? Que o suor vai saindo ali do couro cabeludo da raiz, pode entupir os folículos capilares. Então se você viu que foi aquele dia que você teve um treino pesado, que você suou bastante, é legal lavar o cabelo. Geralmente é mais pra quem faz mais treinos aeróbicos, né? Geralmente eu faço aeróbico uma vez na semana, os meus treinos são mais de força, então por isso que eu não suo tanto. Como eu falei, eu tenho um pouco de dificuldade de suar. Mas é isso, você vai vendo de acordo aí com o seu organismo. A sexta dica é, se você faz academia à noite e chega muito tarde, mas você não consegue esperar pra lavar no outro dia pela manhã, lava o cabelo, só que você não vai finalizar ele. Essa dica é principalmente pra nós cacheadas, né? Porque quando a gente finaliza o cabelo muito tarde, ele não vai secar até a hora de dormir, provavelmente. Então, além de desmanchar ele durante a noite, a finalização que você fez, não é legal dormir de cabelo molhado, né? Então, lava só o cabelo, espera ele secar naturalmente sem finalização, que o cabelo sem creme seca mais rápido, né? E no dia seguinte, pela manhã, você molha o cabelo novamente e finaliza. Eu já fiz isso quando eu fazia natação, já vi outras meninas que fazem também, e dá super certo. Você dorme com o cabelo limpinho, sequinho, então não vai estar finalizado, mas no outro dia pela manhã você finaliza. A sétima dica é, se caso aconteceu, né, de você chegar muito tarde ali da academia, mas você vai lavar o cabelo no dia seguinte, aproveita pra fazer uma umectação noturna, né? A umectação noturna a gente faz com o cabelo sujo, né, antes da lavagem, então você já aproveita ali pra fazer. Tem vídeo aqui no canal explicando melhor o que é umectação noturna, mas você pode usar um óleo vegetal, produto que seja próprio pra umectação noturna, que enquanto você tá dormindo, seu cabelo vai estar sendo tratado ali no dia seguinte, você lava, tá perfeito. A oitava dica é, Mara, eu já fiz e funciona muito, que é você fazer uma umectação bem de leve, bem de boas, pra ir pra academia. Vamos supor, é aquele dia que você vai lavar o cabelo depois que você chegar da academia, você vai chegar ali mais cedo e tal, vai conseguir lavar tranquila. Por que você já não aproveita pra fazer uma umectação enquanto você tá ali treinando? Claro que você não vai besuntar o seu cabelo de muito óleo, muito produto. Não, você pega ali, faz uma umectação de boa, faz um coque. Sabe aquela umectação que não dá nem pra perceber direito que você tá de umectação? Chega em casa com o cabelo bem tratado, lava tranquilo. Sério, eu já fiz isso várias vezes. Funciona muito, ajuda, né, a ter um cabelo mais bem cuidado, mesmo ali na correria do dia a dia. E foram essas as dicas, espero muito que vocês tenham gostado. Tentei pegar coisas que são práticas, mas que funcionam. Mas como eu falei, né, vai muito de cada uma aí. Você vai ver o que fica melhor pra você, o que dá mais certo pro seu cabelo, o que dá mais certo pra sua rotina, de acordo com o exercício que você faz, enfim. Mas espero que vocês tenham gostado, gravei aí com carinho, porque eu vi que vocês sempre tinham essas dúvidas sobre academia, exercício físico, enfim. Um beijo, fiquem com Deus, até a próxima, tchau!